a capoeira. Olha a regional. Depois da cadeira, aí começa-se a treinar a sequência dos movimentos básicos. Que atualmente tem alguns profissionais da capoeira que tem essa sequência como se fosse uma coisa do passado, e na verdade não é. Assim como nós temos, para formar frases, palavras, a gente precisa de ter o A, B, C, D, etc. Essa sequência de movimentos básicos também é o ABC da capoeira regional. É em cima dessa sequência que a gente vai, no futuro, aprender os movimentos que exigem maior nível técnico. Então, veja bem, quando você faz bem uma guarda baixa, uma negativa, automaticamente você vai ficar muito mais ágil para no futuro você fazer uma tesoura de frente, fazer tesoura de costa, entrar em uma vingativa, etc, etc. Certo? Então a gente vai mostrar aqui, parte por parte, da composição da sequência dos movimentos básicos da capoeira regional. Ginga. A parte de ataque é duas meluas de frente, armada e volta no AU. E a parte de defesa é duas guarda baixa e negativa. Não precisa repetir o outro não. Segunda parte, duas queixadas. O parceiro sobe com a armada. Bença. Aí já é o AU com rolê e cabeçada. Aí vem a terceira parte. Dois martelos. Defende com a concha da mão, a palma da mão. Armada, contra-ataque com bença. AU com rolê e cabeçada. A quarta parte. Dois godemes. Contra-ataque de galopante. Arrastão. É muito... É interessante de explicar uma coisa para vocês, que tem muita gente que fala assim: ah, o capoeirista, se colocar ele num espaço resumido fechado, acabou a capoeira. Porque na ideia das pessoas, capoeira só é jogar as pernas para cima. E esquecem, desconhecem que dentro da capoeira existem vários movimentos, né, com o cotovelo, com a cutila, com a mão, com a cabeça e etc. Então nessa essa quarta parte, né, da sequência, a gente já vai aparecer já alguns movimentos básicos de braço, que é o godeme e o galopante. A quinta parte, arpão de cabeça, giro, guarda média de cabeçada, joelhada, negativa ou com rolê, cabeçada de novo. Sexta parte, melo de compasso, guarda baixa, melo de compasso, joelhada lateral, ao com rolê, cabeçada. Sétima, armada. Armada, bênção, ao com rolê, cabeçada. E para finalizar, bênção e bênção. Essa sequência dos movimentos básicos é feita desta forma, né, para o pessoal iniciante. Mas no futuro, as pessoas podem permanecer só a primeira e a última parte, e as outras misturar tudo, que é para poder treinar o reflexo e a agilidade das pessoas. E também essa sequência serve como um aquecimento para todas as atividades que a gente vai fazer posteriormente. Bom, basicamente na capoeira regional, você vai dividir ela nos movimentos soltos, nos movimentos que a base toda dela está concentrada, que são os movimentos desequilibrantes, e os movimentos de projeção, que foi criado para quando o capoeirista for agarrado, ele saber se livrar, ou quando ele for projetado, ele saber cair, né, sem se machucar. Então a gente vai fazer primeiro, no caso, os movimentos básicos já estão compostos na sequência, né? Armado, primeiro de frente, tal, então, os movimentos soltos, que depois daí aí vai entrar no ponteiro, esporão e outros mais. Agora vamos fazer alguns dos movimentos básicos de desequilibrantes, certo? Quero fazer ginga, quero ver armada e rasteira. Legal. Agora troca, porque não só você que vai cair, agora ela que vai cair. Armada e tesoura de frente. Armada e tesoura de costa.
armada e vingativa. Vamos fazer melodia de compasso e a banda solta. Alguns desses movimentos, como essa banda solta mesmo, foi tirado do batuque. Isso. Fazer armada, banda de costa. Então assim, assim como esses movimentos, a própria negativa, e tem outros movimentos que são incluídos nos movimentos desequilibrantes. Então tem esses básicos e em cima disso é que a gente começa a trabalhar os contra-ataques, né? As várias formas de você se defender de um possível movimento de desequilibrantes. E é onde que eu vejo que está o desenvolvimento da capoeira, que muitas pessoas pensam que capoeira regional é só a sequência e a cintura desprezada, e não é. Capoeira regional é o desenvolvimento, né, de acordo com a necessidade que o capoeirista tem. Então existem as coisas básicas, como por exemplo assim, você faz a armada e a vingativa, mas daí você vai fazer já armada e vingativa, o outro vai contratar com tesoura de frente, tesoura de costa, banda de costa, etc. E esse aí é que se dá o crescimento da capoeira regional. E por instinto, muitas vezes no jogo, acontecem alguns movimentos que a gente nem espera, nem sabe o que é, mas a gente resiste e começa a desenvolver e treinar. É daí que vai se dando cada vez mais a evolução da capoeira regional. Capoeira, é a capoeira, olha regional.